A gente se conheceu porque era um grupo de artistas que transitavam naquela época, poetas, artistas plásticos e visionários, intelectuais, eram muito unidos. Então, a produção de um passava pela produção do outro, se conhecia. Então, uma coisa, se eu te falar que houve um dia, um momento, não, eu sempre conheci o Daísta, ela sempre me conheceu, eu era mais nova que ela. E agora não, agora eu já tenho quase a mesma idade. Eu era mais nova que ela e transitava no grupo. E ela conhecia o que eu fazia, eu sabia tudo o que ela fazia. E muitas vezes havia reuniões realmente para falar da obra, seja no bar do Museu de Arte Moderna, seja no Paribar. A gente se encontrava, reunia e eu dizia poesias, eu mostrava meus catálogos, minhas coisas. Ela me procurou e se eu tinha lido Cadoce, eu queria ver Cadoce, eu poderia fazer a capa de Cadoce. E eu fiquei muito honrado. Ela falou, é uma besta, é um tigre, sou eu. Aí é toda a leitura íntima do tigre, que eu sabia que a Hilda era um tigre. Era um tigre na vida, era um tigre na luta. E lá veio Cadoce, que é uma gravura muito mais ampla. Eu fiz uma gravura, depois deram o corte, naturalmente, o corte que fizeram na editora. Mas é esse ser de dentes, lindo, que quer. Não sei nem bem o significado, mas que quer assambarcar o mundo, dizer tudo ao mundo, dizer e retirar também. E ela me deu esse livro depois, com uma dedicatória, Maria Querida. Cadoce, irmã, fervorosamente, eu, Cadoce, Hilda. Com a xilografia que eu praticava, que é uma maneira direta de fazer imagens, não é um desenho, é uma coisa que é arrancada da madeira, teria uma força, teria um significado. E a identidade com o artista, né? Que eu captaria essa. Seria uma outra obra para ela, não era uma capa, era uma obra para ela. Ela, Cadoce.